Filha, a sua prima quebrou a perna. Bem feito! Bem feito pra ela, aquela metida feia, chata. Bem feito, mamãe! Que isso, filha? Você me assusta falando assim. Sua prima, sua amiga. Quebrou as duas ou quebrou uma só? Ela quebrou as duas. Não vai poder andar, não vai poder fazer nada. Bem feito para aquela bobalhona. Devia ter quebrado os braços também. Ai, você me assusta. Não fala assim. E vocês, hein? Suas magrelas feiosas. Vocês são duas feias. Olha o cabelão dela. Vou cortar o seu cabelo. Vou cortar. Vou cortar, porque você, ó, cortando de verdade, boneca feia. E você, tá pensando que vai escapar? Vou cortar aqui, ó, na xuxinha, ó, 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 vai cair o seu rabinho, quer ver como que vai cair? Sua boneca horrorosa. Vou cortar mesmo. A mamãe mandou eu doar os brinquedos. Vou nada. Vou cortar. Eu gosto de maltratar os brinquedos. Eu gosto. Que cabelinho que não corta, hein? Ai. Eu quero tirar o seu rabinho. Ah, sua feiosa. Eu gosto de maltratar todos os brinquedos. Por que eu não gosto dessa boneca? Vou cortar tudo, porque é minha e eu faço o que eu quiser com ela. Não tô nem aí, vou cortar. Bem feito! E você, seu ursinho? E você, hein? Você já tá bem feia assim. Assim que eu gosto. De vocês tudo feia. Que barulho é esse? É a campainha. Será quem é? Deixa eu ir lá ver. Quem será o mal educado ou a mal educada que tá tocando aqui em casa de noite, hein? Vou deixar esperar tocar umas 10 vezes. 2, 3. Vai esperar. 9, 10. Agora sim eu vou abrir. Mas já esperou. É tão divertido fazer as pessoas ficarem esperando, né? Vamos ver quem é o mal educado. Quem é o mal educado? Ué. Que besteira, que palhaçada. Tocar a campainha e sair correndo. Deixa eu ver quem é. Hã? Que é isso? Parece um presente, né? Deve de ser um presente pra mim, então. Pra mim, quem seria, né? Nossa! É um troço pesado e grande, ó! Que será isso? Vamos lá pro quarto pra ver. Fazer barulho, senão minha mãe vai acordar. E se eu acordo a minha mãe, nossa, eu nem sei o que ela faz comigo. O que, que será isso, hein? Ai, tô morta de vontade de saber, que curiosidade. Eu vou lá pro quarto. Que é isso, filha? Não é nada não, mãe. Só fui beber água. Tô achando isso meio estranho. O que será que pode ter nesse pacote aqui? A pessoa toca a campainha meia-noite e eu vou atender, não tem ninguém. E tem um pacote rosa de um negócio? O que será isso? E vocês, brinquedos aí, calem a boca, hein? Porque quem ficar fazendo mimimi aí de curiosidade vai ter o cabelo cortado igual da outra. Vamos abrir isso aqui. Nossa!
Deixa eu ver. Nossa, mas como você é feia! Ai, meu Deus! Que coisa horrorosa! Eu nunca vi uma boneca tão feia assim na minha vida. Da onde você saiu? Que coisa esquisita. Ai, ela tá me olhando de um jeito estranho. Ela tá me olhando com uma cara estranha. Que foi? Ela tem uma cara de quem tá falando, querendo falar alguma coisa comigo. Já sei, sua metida. Vou cortar o seu cabelo. Sorte sua que a tesoura saiu daqui. Escapou de ter o cabelo cortado. Ai, mas é melhor nem mexer com ela. Essa daqui eu tô com medo. Ela é muito feia. Essa boneca tem cara de boneca mal assombrada. Ai, eu vou botar ela lá em cima da cama. Ai, que boneca esquisita. Olha, você vai ficar aí em cima dessa cama e vai ficar aí. Porque você é muito feia. Eu não fui com a sua cara. Você tem cara de mal-assombrada. Fica aí, não sai daí, hein? Eu vou dormir. A melhor coisa que eu faço é ir dormir. Eu não sei de onde essa boneca veio. Ela é esquisita, né? E a minha mãe contava uma história pra mim, quando eu era pequena, que tinha uma boneca da avó dela que era mal assombrada. E a minha mãe dizia que a boneca... Ai... Ai... Ai, o que é isso? Quem tá chorando? Ai, eu escutei um choro. Será que é dessa boneca maldita? Ai, meu Deus. Quem tá chorando? Amanhã eu vou descer e te pegar, garotinha. Você vai ver o que você merece. Ai! Mãe! Ô, mãe! Corre, corre, vem ver. Vem ver a boneca. A boneca assassina, mãe. Ela falou que vai me pegar. Corre! Corre que ela tá ali. Ela falou que vai descer e vai me pegar. Vem logo! Bem que eu achei que essa boneca era esquisita. Ela é mal assombrada. Que agonia é essa, menina? Eu quero dormir. Amanhã eu vou trabalhar. Que boneca é que tem aqui? Não tem boneca nenhuma aqui. Onde você tá vendo? Aqui em cima? Não tem nada. Que coisa é essa? Que coisa é essa? Deve ser filme de terror que você anda vendo, menina. Me deixa dormir. Boa noite. A boneca tá... Cadê a boneca? A boneca tava aqui. Quem tirou? Será que minha mãe pegou a boneca? Ela falou que não tinha boneca, mas eu botei a boneca aqui. Cadê a boneca? Eu juro, eu vi. A boneca tava aqui, tava aqui. A mamãe falou que não tem boneca nenhuma. Tinha uma boneca ali. Eu mesma peguei na porta e coloquei aqui. Ai, cadê a boneca? Cadê a boneca? O que que essa boneca tá querendo? Ela tá querendo me enlouquecer. Ai. A minha mãe falou que já sabe tudo o que aconteceu, que eu devia estar sonhando, porque eu fiquei vendo filme de terror ontem, e eu fui dormir, tive um pesadelo e achei que tinha visto uma boneca aqui, mas eu não vi boneca nenhuma. Nenhuma, não tinha boneca nenhuma. É, não tinha boneca nenhuma mesmo. Eu vou dormir. Ai, eu tô com medo de acordar e aquela boneca horrorosa, aquela boneca assombrada tá aqui. Ai, a mamãe falou que foi sonho, mas eu não sei. Será que foi sonho mesmo?
Ai, meu Deus. Eu acho que não. Eu tenho certeza que eu acordei e que eu fui. E que... Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu peguei ela na porta. Eu sei que eu peguei. Então foi isso mesmo, né? Eu fiquei vendo o filme do Brinquedo Assassino e aí eu fiquei com isso na cabeça, vim dormir e tive um pesadelo, né? Foi isso. Boneca, os brinquedos morrem de medo de mim, eu maltrato eles, eu trato todos muito mal. Eu não ia ter uma boneca folgada que ia me assustar. Tem boneca nenhuma. Mas também eu nem fiquei com medo, não. Vou pra escola. À noite eu volto. Passei o dia inteiro na escola pensando naquela boneca. Eu acho que teve uma boneca mal assombrada aqui em casa. Deixaram na minha porta. Eu botei ela ali. E aí ela ficou dizendo, eu vou descer e vou pegar você. E quando eu chamei a minha mãe, ela sumiu. Sumiu. E a minha mãe acha que... Por isso que eu não gosto de boneca. O que que eu faço com você? Agora você vai ficar sem cabeça. E aí você não vai ficar assustando ninguém. Ai, e agora? Eu tô com medo. Eu sempre gostei de filme de terror. Mas eu tô com medo. Eu vou colar esse cabelo aqui de novo. Porque você ainda ficava mais feia, cabeluda, sua chata. Eu vou dormir. Eu vou dormir. Ai, eu tô escutando um choro. E vocês escutaram? Eu tenho certeza que ela voltou. Ela voltou pra me assustar. Ela enganou a minha mãe ontem. Mas eu não ligo. Uma menina que aterroriza todos os brinquedos vai ter medo de uma boneca com cara de louca? Nem aí pra ela, ó. Pá de chorar, chorona. Desci, agora eu vou pegar você. Boca enjoada. Ai, ai, socorro, socorro. Cala sua boca agora. Ai, que boneca maldita, ela me arranhou toda. Ai, eu tô toda arranhada, o que que minha mãe vai achar? Mas agora ela vai acreditar em mim. Menina, você tá doida? Que gritaria é essa? Vai acordar o prédio inteiro! Olha, mãe, lembra a boneca de ontem? Ela apareceu de novo e me arranhou toda. Olha, ela acabou com o meu rosto. Olha, mãe. Ai, ela tá ali. Não tem nada ali? Pega um espelho, se olha. Você não tem arranhão nenhum. Tá doida? Ela desceu, ficou de cabeça pra baixo aqui e ela começou a brigar comigo e ela me arranhava, me arranhava, me arranhava com uma cara de boneca assassina e ela me arranhou toda. Eu peguei um espelhinho e me olhei assim, eu tava toda arranhada, toda, mãe! Olha, se você continuar fazendo isso, eu vou precisar te levar ao médico, você não tá bem. A boneca tá ali, olha! Para! Não tem nada ali em cima! Já dormi, menina, que tá tarde. Posso dormir com você? Só essa noite. Tá. Mãe? Já dormiu, mãe? Vem.
Obrigada por deixar eu dormir aqui, hein, mãe? Ai, que bom. Eu tava cheia de medo. Obrigada, mamãe. Para de se mexer, mãe. Mamãe tem mal dormir. Para, mãe. Tá me atrapalhando. Oi. Eu vou pegar você. Mãe, socorro! Socorro, boneca! Ai, meu Deus, eu vou me esconder no banheiro. Eu vou me esconder no banheiro. Vem que eu vou te pegar. Essa boneca parece que tem em todos os lugares da casa. Ela tem em todos os lugares. Eu vou sair. Eu vou ficar na varanda. Olha eu aqui. Que gritaria é essa, menina? Tem nada aqui. Nossa casa, nosso lar, nosso lugar onde a gente fica mais tranquilo. Não tem nada aqui. Onde que você tá vendo alguma coisa, menina? Atrás da cortina, mãe, atrás da cortina, atrás da cortina. Atrás da cortina. O quê? O que tem atrás da cortina? Nada? Ai, a gente não pode nem ir na cozinha beber uma água, uma menina já grande fica de história. Ó, você tá proibida de ver esses filmes de terror, hein? E vambora dormir, vambora dormir. Ai, eu vou dormir, é o melhor que eu faço. Olá! Maltratou todas as bonecas e os brinquedos. Eu queria que você sentisse na pele o que, que você faz. E aí, gostou da experiência? É porque eu me sinto sozinha e eu só tenho brinquedo. Eu queria ter pessoas, eu queria ter amigas e aí eu fico com raiva de a minha única companhia ser os brinquedos. E aí é por isso que eu faço isso, mas eu não queria fazer, eu não queria. Eu vou ficar te assombrando até você parar de maltratar as bonecas e os brinquedos e as pessoas também. Não! Eu não vou mais maltratar, eu juro! Para de me perturbar! Para de fazer isso comigo! Eu tô ficando doida, minha mãe não acredita! Sai, sai daqui! Vem embora! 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 Você nunca errou! Você nunca errou, né? Porque você não é uma boneca! Mas a gente que é de carne e osso, a gente erra! Todo mundo erra! Ninguém é perfeito! Eu juro, eu prometo que eu nunca mais vou maltratar nenhum brinquedo! Aquela boneca eu vou cortando o cabelinho no cabeleireiro direitinho! Eu vou arrumar ela e ela vai ficar boa de novo! Eu, quando eu não quiser um brinquedo, eu vou doar para as crianças pobres, como a minha mãe manda! Eu prometo que eu nunca mais vou fazer, mas para de me assombrar! Para! Filha, acorda! Acorda logo! Vamos! Mãe! Ah, tô vendo que você recebeu a boneca que sua avó te mandou, né? A vovó me mandou esse troço ruim aqui! Essa boneca assombrada! É, eu lembro dela, a boneca da sua avó. Ela falou que ia mandar pra você. Da vovó? A sua avó falou que ela tinha essa boneca desde pequena, desde muito novinha mesmo, sabe? A boneca que a vovó falou que ganhou quando criança? É, ela falou que ia guardar e só daria essa boneca para uma pessoa muito especial. Ela falou que ia mandar para a primeira neta dela, mamãe. Sou eu. E por que ela me assusta? Fala agora o que você faz comigo. Agora ela não fala. Ela me assusta, mãe. Deixa de ser boba, menina. É uma boneca, um brinquedo lindo. Brinquedos não assustam ninguém. Bonecas não assustam ninguém.
Isso é coisa, é fruto da sua imaginação por conta desses filmes de terror que você vê. Será que isso foi tudo fruto da minha imaginação? Olha, vamos parar com essa bobeira. Boneca não assusta ninguém, não existe isso. Vê se cuida com carinho do presente que a sua avó te deu e eu tenho mais o que fazer agora. Guarda essa boneca com muito amor que foi presente da sua avó. Vê se me dá atenção, vê se fica comigo. Eu sei que isso não justifica, mãe. Eu não vou mais maltratar os brinquedos. E eu vou separar uma caixa, vou ajeitar com roupinha, cortar o cabelo que eu estraguei, mas vai ficar direitinho, botar um lacinho e vou doar. E umas eu vou ficar pra mim mesma, mas de coleção, de enfeite. Eu nunca mais vou fazer isso. Desculpa, todo mundo erra, quem nunca errou? Mas a gente tem que aprender com o erro e aprender alguma coisa e não tornar a fazer. Tchau, mãe. Nossa, será que você não fez nada? Ai, eu acho que isso tudo não passou da minha imaginação. Imaginação de criança é uma coisa que é muito criativa, né? E a minha, então, acho que foi aquele filme do brinquedo assassino que eu vi. E eu fiquei com aquilo na minha cabeça. Será que ela não é tão feia assim? Ai, foi tudo fruto da minha imaginação. Essa boneca não fez nada. Foi a vovó que mandou pra mim. Oi? Para de me sacudir, garotinha. E se você ainda não é inscrito no canal, clique na foto. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir. Tchau. Beijinho doce. Beijo no coração e tchau.